Caríssimos irmãos, estamos iniciando mais um ano. Agradeçamos a Deus pela oportunidade da vida, pelo ensejo das realizações, e que possamos, no decorrer deste ano, galgarmos posições espirituais mais avançadas, através da nossa dedicação ao nosso trabalho, do estender a mão àqueles que necessitam. É importante refletirmos nesse momento, nos dias difíceis que vivemos, e, através da irmanação de pensamentos e de atitudes, transformarmos o nosso mundo em um mundo melhor, um mundo mais feliz. É importante refletirmos nesse momento, porque a vida é uma constante ação, é um momento que nós, refletindo sobre o que somos, glorifiquemos a Deus pela oportunidade que Ele nos concede para o nosso avanço espiritual. Estamos vencendo uma das experiências mais fantásticas da humanidade, experiência de sofrimento, de lágrimas, de tristezas, de separação, mas também de reflexão, de solidariedade, de fraternidade e de amor. Quantos perdemos durante o período da pandemia? Amigos, parentes, não amigos e não parentes, mas que são nossos irmãos, que sabemos, através das informações, de quantos voltaram à pátria espiritual. Não lamentamos. Tudo está de acordo com as leis divinas. É claro que o homem muitas vezes se precipita, muitas vezes se esquece das suas responsabilidades, mas tudo isso faz parte de um processo evolutivo. Aqueles que têm menos oferecem menos, os que têm mais têm a oportunidade de mais oferecer. Durante esse período, as igrejas, os centros espíritas esvaziaram. Tivemos as portas fechadas e, na volta às atividades, muitos não voltaram. Não sabemos exatamente a razão. Talvez desacostumaram de, naquele determinado dia, colocar a sua roupa de passeio, ir à sua igreja, ir ao centro. Com toda certeza, esse medo ficou na mente de muitos, que até hoje nós ainda observamos aqueles que não conseguiram se liberar da máscara. Censuramos? Não. Cada um tem o seu jeito de agir, a sua compreensão da vida. Mas nós queremos refletir sobre esse momento, nesse instante, lembrando e tomando emprestado uma historinha que já ouvimos sobre um congregado de uma igreja que estava sempre presente às reuniões, aos cultos, mas de repente não mais voltou. Passado um tempo, o seu pastor lhe fez uma visita e, chegando à sua casa, assentaram-se em volta da lareira e conversavam. Mas no momento, o pastor lhe perguntou: meu irmão, por que não tem ido mais à igreja? E ele disse ao pastor:
porque durante todos os anos que eu tenho frequentado a igreja, os pregadores são os mesmos. As mensagens se repetem e eu já as tenho decoradas. Então vejo que não há necessidade de eu ir à igreja. Nesse instante, o pastor puxou uma brasa da lareira e colocou ao lado. E continuou a conversa. De repente, a brasa se fez carvão. Ele ponderou ao seu congregado: meu irmão, olha este carvão. Era uma brasa, porque estava na lareira. Não tendo mais o calor, se transformou num carvão. Assim somos nós. Quando nós estamos juntos com os irmãos, nós estamos acesos, vivos. Mas de repente nos isolamos e há o esfriamento. E a brasa que éramos nos tornamos carvão. E encerrou a conversa ali. Foi embora. No dia seguinte, no culto, aquele companheiro estava presente. Vejamos, amigos, irmãos, não foi diferente com o Centro Espírita. E falo do Centro Espírita, Caminho da Verdade, que é onde mais nós nos congregamos. Mas não foi diferente outros também. Tenho conversado com irmãos de outras religiões. Eles também dizem assim. Muitos não voltaram. A gente fica triste, porque são muitos daqueles que nós confabulávamos, nos abraçávamos, nos confraternizávamos, e de repente não mais os vemos no nosso meio. E sentimos saudades. Saudade é próprio do ser que tem sentimento. Então, nesse início de ano, aqueles que porventura nos assistirem nesse vídeo, ponderem sobre isto. Porque é certo que a igreja, o centro espírita, as congregações religiosas quaisquer, não nos salvam, mas faz falta para a nossa salvação. Porque é nessas congregações que nós aprendemos sobre o amor. É na casa espírita que nós entendemos que fora da caridade não há salvação. É ali que nós sentimos o calor do nosso irmão, nos abraços fraternais. E nos sentimos revigorados na jornada empreendida, a nossa elevação espiritual. Jesus nos deixou a sua mensagem. É certo que muitas dúvidas pairam sobre os ensinamentos do Mestre Jesus, até mesmo sobre a sua existência. Há os que não acreditam, mas para nós, no nosso íntimo, Jesus está presente. E os seus ensinamentos são a baliza que nós miramos para seguir no rumo certo. Raciocinemos nesta oportunidade, buscando nos congregar. Ah, mas eu não quero mais ir ao centro espírita. Você tem o livre-arbítrio. Que vá a outra congregação. Ou de repente alguém da sua congregação também pensa sobre muitos pontos da espiritualidade
e diz, eu vou ao centro espírita para ver, para conhecer. É normal. Essa migração existe. Aqueles que conhecem a doutrina espírita, estudando-a, estes permanecem. Mas ainda é entendível o pouco conhecimento. Nós, sem ofensas, nós costumamos avaliar o espírita entre aquele que se diz espírita, mas é tão somente frequentador do centro. Naquele determinado dia, ele está lá, ouve e volta. Não se torna tarefeiro, não participa dos estudos doutrinários, é um religioso, um frequentador do centro espírita. Muitas vezes mais caridoso do que aquele que está usando a tribuna. Mas quando se fala de doutrina, olha, eu não entendo. Não, você não frequenta o centro? Sim, mas eu não entendo. Eu não conheço. Apenas eu frequento o centro. É importante, então, refletirmos sobre isto. Estarmos juntos, transformando-nos no elo de uma corrente e procurando ser o elo do mesmo poder, da mesma força, do mesmo potencial daquele que se entrelaça conosco, para que possamos, através dessa união, dessa corrente de amor, trazermos aqueles que necessitam de amparo. Pensemos neste momento da nossa presença na nossa congregação religiosa. Falo para os espíritas, mas aqueles que não são e nos assistem nesse instante e que também estão afastados da sua igreja, volte. Lá tem irmãos que te esperam, como nós esperamos nossos irmãos espíritas. É muito bom olhar a carinha daquele com quem caminhamos e sentir nele um companheiro. É importante que nós nos unamos sempre para construirmos a família universal do amor. Jesus nos ensina, sobretudo no Sermão do Monte, que são bem-aventurados os pobres de espíritos, porque estes, ou destes, é o reino dos céus. Às vezes nós ficamos pensando, mas o que Jesus quis dizer com pobre de espírito, ou pobre em espírito? Então, numa análise mais profunda, Jesus se refere, e assim entendemos, que são bem-aventurados aqueles que se desligam da matéria ou das coisas materiais, que utilizam os bens materiais tão somente para a sua manutenção enquanto encarnado. É importante, sim. Nós precisamos de roupas, nós precisamos de comida, nós precisamos de meios de transporte,
precisamos da nossa manutenção, vamos envelhecendo, as vistas vão turvando, os dentes se vão, os ouvidos vão parando de ouvir, e corremos atrás das próteses. Por vaidade? Não, por necessidade. Mas que esses bens sejam o suficiente para a nossa felicidade. Por isso Jesus nos fala sobre o pobre em espírito. Porque no reino dos céus, que não é um lugar circunscrito para onde vamos, mas é um estado de espírito no nosso íntimo. Este reino é desprovido de matéria, de interesses, desprovido de orgulho, de egoísmo, da vaidade. Este é o reino dos céus que Jesus nos fala. E a nossa presença nas nossas congregações fortalece a nossa fé. Reflitamos, queridos amigos e irmãos, no início deste ano, para que nos fortaleçamos e que possamos, nas nossas vibrações de amor, evitarmos as influenciações más, as investidas das escravizações, e que mantenhamos a nossa pátria como uma pátria livre, que possamos irradiar do nosso país a outros países as energias positivas, a fim de ajudarmos na transição do nosso planeta. Porque essa transição só haverá com a mudança de comportamento dos homens. Quando nos amarmos com mais intensidade, confiaremos mais, auxiliaremos mais e seremos mais auxiliados. Porque a vida é esta corrente. Vivemos interligados porque somos irmãos, filhos do mesmo Deus. Jesus afirma isso para nós. Quando ele se refere ao seu Pai, dizendo: o meu Pai e vosso Pai, o meu Deus e vosso Deus. É o testemunho claro, vivo do nosso Mestre Jesus, de que ele é um de nós, que alcançou avanços espirituais, conquistou a condição de espírito crístico pelo seu trabalho, pelo seu esforço. É por isso que ele nos serve de exemplo. É por esta razão que quando Allan Kardec pergunta aos espíritos qual o tipo mais perfeito que Deus enviou ao mundo para servir ao homem de guia e modelo, a resposta é Jesus. Jesus só nos serve de exemplo, porque ele é um de nós que conquistou a sua pureza espiritual. Como nós podemos fazê-lo? Depende da nossa vontade,
da nossa determinação. Quando expandirmos o nosso amor, de modo a envolver aqueles que de nós necessitam, estaremos colocando mais combustível na lâmpada que somos. E a exemplo do que Jesus nos disse, faremos brilhar a nossa luz, porque somos luzes, como ele nos afirma no Sermão do Monte. Que possamos refletir, queridos amigos e irmãos, nesta breve mensagem, porque temos a responsabilidade de construirmos um mundo melhor. Quero vê-los na casa espírita. Como eu sei que nossos irmãos de outras crenças querem ver aqueles que também se afastaram. Porque se há amor cá, deve haver amor lá. Porque todos somos seres humanos, filhos do mesmo Pai, do nosso Deus Criador. Nós os esperamos na casa espírita. Irmãos que por alguma razão não voltaram pós-pandemia. É a nossa mensagem. Agradecendo ao Pai Celestial por mais um ano vencido e rogando força, esperança e fé para vencermos os embates com os quais nos defrontaremos. Queridas irmãs, queridos irmãos de todas as religiões, que Deus nos abençoe, que Jesus nos envolva no seu amor. Muita paz.